testar agora a bomba, vamos ver se dá boa. É, aparentemente tá filé. Parece que deu uma boa girada na bomba. Agora é só buscar combustível lá e boa. Vamos que vamos. Temos que funcionar ainda já o goleta. Bora. Bora lá buscar um combustível agora. Uma coisa eu tenho pra afirmar. Vocês escutaram o ronco aí? Era um Marte 1.6, aqueles encapetados, que é levinho e sei lá, 130 cavalos. Tive que tirar o pé um monte de vez. Empurrei o bicho, ele jogou pro lado, aí já era contorno, tivemos que reduzir. Ele tava se achando, né? Então, é, né? Não deu muito boa pra ele. Beleza? Coloca pra mim uns 4,5 litros, mais ou menos, só pra não vazar. É, álcool. 12,60. Fechou, obrigado. Quanto deu lá, 4,5 litros? Beleza, obrigado. Fechou, partiu casa. Pô, eu tava lembrando aqui. Cara, que orgulho que tá dando, velho, do canal. Tá crescendo. Eu achei que eu ia bater 10 mil inscritos, mais ou menos, lá por março, é, mas graças a Deus aí, é, essa novelinha tem dado certo. É, não é bem uma novela porque não tem nada armado, né? Mas é, são episódios aí pra gente voltar pra funcionar o carro. O carro tá parado há quase um ano, mais ou menos. E vocês têm gostado bastante, têm trazido bastante inscritos novos. Vocês apoiam aí, trazer bastante episódio assim, fazendo upgrades, manutenções, etc. Eu vou trazer, é, se vocês estão gostando, tudo. Obrigado a todos os inscritos. Agora, exatamente que eu tô filmando, a gente tá com 9.990 inscritos. Foi 90 inscritos só da virada da noite, de meia-noite, até agora, que são 5 horas da tarde. Então acho que até o final do dia a gente consegue conquistar mais esses 10 inscritos aí. Falta para 10 mil inscritos. E pode ter certeza que essa marca para mim é muito importante. É, 10 mil inscritos para mim, que comecei um canal sem pretensão alguma de ter tantos inscritos. Eu achava que nunca ia render. Eu parei até com o canal um pouco... tempo que eu tava com 6 mil e poucos inscritos, 7 mil. Enfim, eu quero só agradecer a vocês, obrigado a todos que têm dado essa oportunidade aí, clicado no botão de inscrever, todos que têm dado like, comentado. Cada um de vocês é muito importante pra mim, só saiba disso. E se Deus quiser aí, der sabedoria pra gente poder fazer bastante vídeos assim, é, interessante pra vocês, pode ter certeza que se continuar nesse ritmo aí, logo logo 20 mil inscritos, 30, 40, e aí vai. E pode ter certeza que eu sempre vou trazer conteúdo bom pra vocês. Eu posto só o que eu gostaria de assistir, e isso é exatamente o que eu gostaria de assistir. Alguém recuperando seu carro, alguém fazendo manutenções, etc. Uma boa qualidade de imagem, uma boa qualidade de áudio, é o que eu venho tentando trazer pra vocês. É isso aí, chega de ladainha. Vamos lá colocar o combustível no carro agora e vamos funcionar ele, hein? Ah, tamo na torcida. Bora! Galera, parece que foi o combustível lá pra frente. Vamos ver se conseguimos funcionar ele. Não sei se a bateria tá boa. Vamos tentar. É, a bateria não está boa. Vou dar uma carga nela lá, daqui a pouco eu volto. Vou tentar fazer funcionar agora. Vamos ver se dá boa.
Sinal de vida. Pô, primeira partida foi dada. Vou até desligar a bomba lá. Ela mata a bateria. Bom, agora é só fazer os ajustes, colocar o cabo do acelerador, ajeitar, sangrar a água pra ver se tá tudo ok. Só refazer esse acerto, fazer tudo certinho, ver tudo a água do radiador se tá certo. Enfim, falta pouco. Próximo vídeo a gente vai dar um rolê, se der tudo certo, se nada tiver errado. Temos que encher esse pneu, que esse pneu tá no chão. Pesado, quero perguntar pra vocês. Vocês preferem essa roda aqui ou vocês preferem essa roda aqui? Porque assim, eu tô afim de colocar os pneus que tá nessa aqui, que os pneus estão praticamente novos, nas alargadas, nas rodas alargadas. Que, bom, essas rodas alargadas já é característica desse carro já faz um tempão. E eu gosto delas. Já faz uns 2 anos, mais ou menos. Enfim, faz um tempo já. Estão vendo aí, mas rapaziada, o que vocês acharam? O acerto realmente está quadrado, está com bastante excesso, eu tenho que limpar ali o acerto.
Tenho que limpar bastante coisa porque eu fiz um acerto só para funcionar o carro, tudo. É, vamos fazer esse carro funcionar, fazer esse carro andar. Os próximos vídeos a seguir você vai ver o carro andando, vai ver o carro, enfim, voltando à essência do que era. Se você está curtindo, se inscreve já no canal. Nós estamos batendo 10 mil inscritos agora. Provavelmente quando eu postar esse vídeo já tenha batido 10 mil inscritos. E se você está curtindo, já se inscreve no canal. Vamos fazer parte dessa família. E rapaziada, só agradeço a vocês por estar me acompanhando. E vamos fazer uma força. Vamos jogar energia boa aí para funcionar o carro. A gente poder dar um rolê, a gente poder fazer as coisas com o carro, a gente poder andar bastante com o carro e fazer muito vídeo. Fechou então? Até o próximo vídeo. Já logo nessa semana já vai ter mais vídeo do Gol. Então aguarde o próximo vídeo e tamo junto. É nóis!